Tudo bem com vocês? Hoje eu quero mostrar pra vocês como fazer slime, gente. Isso mesmo, mas dessa vez vai ser com o glitter prata, gente, ó. E um pouquinho de glitter dourado, gente. Acho que vai ficar muito legal. Olha, gente. Deixa eu ver o quanto cola tem. Tem que ver. Ó, dessa vez vai ser bem pouquinho, tá, gente? E daí eu consigo mostrar mais, fazer mais vídeo pra vocês. Tá, gente? Bom, acho que eu vou fazer um rosinha, tá, gente? Rosinha. Peraí, tá, gente? Mas e aí, como foi? Meu irmão te beijou? Quem mordeu a língua de quem? É nojento, né? Beijo tem gosto de quê? Ah, sei lá. Tá, mas conta logo como foi. Peraí que esse aqui demora, tá, gente? Legal como? Ai, eu não sei como um beijo pode ser legal. Eca. A conversa não Tá, chegou gente, eu vou nessa fazer de época outra pra cor vocês então. Vou duas. fazer uma azulzinha. Explica direito, Porque esse Gabi. aqui acho que vai demorar um pouquinho. Foi meio estranho no começo, mas calma, depois acostuma. Eu não sabia o que fazer direito. Olha, gente. Dá vergonha, né? É azul. Aí teve uma hora que eu até fiquei com uma cara meio de choque. Mas o dia tava lindo, a gente tomou um suco, passeou. Agora eu vou mexer, tá, gente? Eu acho que vai ficar bem legal. Como é que você tem tanta certeza? Pela cara de surpresa da Vivi, né? Você ficou nervosa? Muito. Agora fala a real, o negócio é nojento, não é? Ah, vá. É diferente só. E como vocês começaram a se beijar? Olha, gente. Agora eu vou colocar um pouquinho do A gente glitter se olhou nos prata, Aí gente. a gente foi chegando o rosto um perto do outro. Aí quando eu fui perceber, já tava beijando. Eu não tô achando nenhuma graça Já nisso. coloquei, gente. E agora eu vou colocar o Fazendo essas dourado. coisas românticas. Eu nunca pensei que ia sentir essas coisas, mas até que é bom. E depois do beijo, ficou aquele climão sem graça, né? Pouco, não tinha muito o que falar. Só ficava pensando no beijo. Mas e depois do beijo, vocês conversaram o quê? Sobre nada. Agora eu vou mexer, tá, gente? Falar. Mas o que vocês queriam que eu falasse? Nossa, Vivi, como foi bom beijar você. Eu sou bobo, logo beijei de novo. De novo? Olha a Vivi, uma boca doce. Então vocês são namorados? Claro que a gente não tá namorando, foi só um beijo, a gente tá ficando. Mas como vai ser então? Porque vocês vão se ver todos os dias. É, vai ser meio esquisito. Tá ficando muito boa. Ah, e se vocês baterem a meta de likes, eu vou fazer rico versus pobre fazendo slime, tá, gente? Tá bom? Eu vou falar ali pra vocês. E não se esqueçam, a meta pra esse like é mil likes, tá, gente? E com certeza, que nem eu acabei de falar pra vocês, se vocês baterem a meta de likes, eu vou fazer um rico versus pobre fazendo slime. Com 2, vai ser eu e meu irmão ou eu e minha irmã, tá? Vai ser surpresa, tá, gente?